Comprei esses HDs SSD, 8 tera cada, vem com os adaptadores, o tipo C e o micro SD. Para você utilizar em notebook, computador, etc, né? Celulares, etc. Aí aqui eu tô passando aqui em cima aqui eu tenho cerca de 600 GB de ISO de jogos PlayStation 2. Aí aqui é o tempo que eu vou demorar para passar, porque o meu notebook ele não é USB 3.1, então vai demorar um pouquinho mais. Eu acredito que seja isso. Aqui é a telinha que ele está passando os jogos. E aqui é como ele mostra na repartição. Ele vem dividido em 2 teras cada repartição. 2, 4, 6 e um aqui em cima aqui, ó. Que forma os 8. Isso aí.